E aí, galera, beleza? Estamos de volta aqui no Ark, na nossa DLC insana. Olha só, galera, o nosso Anki levando a porrada. Acabei de entrar no servidor. Toma, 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 toma. Bala nele. Eita porra, o bicho tá me batendo agora, galera. Toma porrada. E ele fica pulando quando eu bato nele, galera. Toma essa. Toma essa, otário. Tomou uma surra e uma mordida ainda pra deixar de ser besta, né, galera? O bagulho aqui é louco. Já chega dando uma surra nesses otários. Ó, peguei mais uma águiazinha, galera. Só porque iria fazer par com a nossa. Olha que bonitinha, olha lá. Que da hora, galera. Vê se eu consigo subir por aqui pelo nosso Ankle. Ah, tem uma mesinha aqui. A gente sobe aqui. Deixa eu ver se eu consigo pular. Consegue. Ah, tem uma coisinha ali que eu tinha esquecido. Deixa quieto. Já subi da maneira mais difícil. Olha aí. Agora eles botam ovinhos, galera. Os dois. Já estamos juntando. Eu não consegui pegar nenhum ovo deles ainda, mas eu tenho ovo de Thorn Dragon. Olha só. Tem aqueles ovos de Raven sobrando aqui pra chacar ainda, né? Mas é level baixo, não quero, não precisa, por enquanto. Muita carne pra gente fazer Jack. E Thorn Dragon. Mas não sei se dá pra fazer Jack, porque sempre bugou fazer Jack com pack, né? Mas vamos ver aí. A gente vai ter que o quê? Porra, dar carne pro admin e o admin dá a nossa Jack, né? Que é o Alan, né? Esse vacilo. Mas deixa eu ver aqui. Carne podre. Pegar essa carne podre pra guardar ali. Tá pra fazer um narcótico, né, cara? Tá, como é que é, né? Hoje nós vamos fazer, galera, nosso telhado da nossa oficina. Terminar ali. Eu já coloquei as paredes de coisa. Ó, vou mostrar pra vocês aqui. Ó. Olha só quanto, velho. Olha quanto cimento dá pra fazer. E olha que eu gastei, hein? Mais, hein? Olha só. Metal. Aqui, metal. Que eu peguei com o nosso ânquilo. Botei pra queimar tudo aqui. Eu acho que eu já retirei tudo daqui. Olha aí. Estamos pegando muita madeira com nossos Thorn Dragon, ele pega muita madeira, é um bichinho bom. Um carnívoro farmador, né, galera? Eu nem falei pra vocês, né, que o bichinho pegava madeira. É só o tal do vacilo, né, galera? Olha só. Temos aqui ainda 10 paredes de greenhouse, mais cimentos e tal. A gente poderia fazer. Deixa eu ver se. A gente poderia fazer muito mais. Nós estamos já muito bem da situação aqui, olha lá. Olha aí, dá pra fazer mais 17 e tal. Eu acho que eu vou fazer o nosso telhado de greenhouse também. Ou de tete. Acho que vou fazer de tete, galera. Porque de tete, ele fica mais na pegada da horinha. Podia fazer também daquele material ali, ó, do deserto, mas eu não gostei muito desse material aqui não, velho. Ó, tem uma telhazinha bacana? Tem, mas de resto ele é muito feinho, velho. O tete é mais bacana, eu achei. Eu gostei da fundação. A fundação é da hora. Olha aqui dentro como ficou da hora. Botei uma porta. Dá uma rodada por aqui pra vocês verem. Deixa eu tirar o HUD, né? Pra ficar mais bacana e tal. Olha aí. Tem uma coisa pra você que era um Raptor. Já dá uma surra de novo. Olha como ficou bacana. Eu mostrei pra você. Opa, falta uma parede de pedra ali. Tá faltando uma parede de pedra ali, galera. Aí não, hein? Tem um buraco na nossa casa, velho. Na nossa casa tinha um buraco. Deixa eu pegar aqui, ó. Use item. Vamos lá colocar essa parede, né? Que falta. Essa parede faltante, galera. Pronto, galera. Aí sim, hein? Juninho não tá aparecendo mais nos vídeos, galera. Porque o Juninho está na aula. Eu tô gravando esse vídeo aqui numa quarta-feira. Toma a surra. Toma, seu safado. Tira a cabeça dele também. Vai pra dentro. Porra. Vai embora. Vai pra dentro. Vai pra dentro. Pra dentro. Safado. Tô brincando, galera. Esse bichinho aí. Olha aí. Aqui é nosso Thorn Dragon aqui, ó. Vou mostrar pra vocês como ele pega a madeirinha da hora. Ih. Passa aí, galera. Pô, sai contigo toda hora aqui. Você não passa agora só porque tá. Só porque tá na frente das câmeras? Olha aí, galera. Não, aí não. Pick up the pillar. Beleza, vamos. Vou deixar sem pilar que agora tá da hora. Os bichinhos. Ó. Deixa eu botar o HUD, ó. Pô, nem mostrei pegando, né? Tava sem HUD. Ó. Pega! Pega! Oxi! Mãe, acho que ele tá com muita madeira, velho. Calma aí. Pô, tá com vergonha você hoje, hein? Na moral, hein? Olha só. Olha lá, galera. Pegou, ó. Tô falando pra você que esse bichinho tá com vergonha? Mas beleza, vamos parar de enrolar. Vamos fazer nosso telhado. Rapidinho a gente faz esse telhadão aí. Vai começar a pegar os materiais pra gente fazer o nosso Fabricator. E colocar as paradas dentro. Eu pretendo colocar um vault, galera. Aqueles vaults de metal grandão. Ali dentro. Eu vou levar esse aqui pra lá. Deixa ele aí com essa madeirinha aí. Sem carne? Tá com fome? Tá não, tá de boa. Fica com fome, bota a parada pra ti. Deixa eu botar o toco aqui do portão, né, galera. Depois eu vou botar bem Vou botar essa parede de pedra aqui. Cadê? Deixa eu ver como é que fica. Deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver. Ah, beleza. Tá da hora. Nosso. Não sei o que é isso. Mas deixa aí. Tá dando snap no pilar, né? Vocês perceberam, né? Loucura. Ok, vamos ter que fazer o telhado aqui pra poder parar de chover aqui dentro, né? Que tá estragando o nosso piso de barro. Que nós é pobre, né? Nosso piso é de barro, mas de boa. Deixa eu tirar o chicote da mão, que alguém deve estar tá ficando puto com esse chicote na minha mão. Eu pretendo botar aqui, ó, um vault aqui assim, ó, nessa. Tipo aqui, ó, um vault aqui, talvez outro aqui.
Pra ficar... Tá, não é tão grande a nossa oficina, né, galera? Então, nós vamos colocar tipo aqui umas mitezinha. Fabricatorzinho aqui. É... Eu queria botar aquele grinder também, boladão, né? Que é da hora. Não sei, vamos ver como é que a gente organiza esse espaço aqui. Posso fazer também um andar aqui, né? Botar um teto aqui e tal, né? Vou ver, vou ver. Vamos primeiro fazer nosso telhado aí. Primeiro, pra ficar fácil a nossa construção do telhado, vamos pegar aqui vários ceiling de madeira. Pra poder a gente fazer uma plataforma pra gente poder pisar, né? E trabalhar de boa lá em cima, né? Porque senão a gente não tem nem o bagulho do... Como é que fala? Nem o jeito, o bagulhinho pra gente pisar e botar a nossa slooped, né? Deixa eu fazer mais um aqui, ó. Acho que tá bom, não precisa de tantos. Vou fazer agora bagulho de Thatcher, vou pegar esse daqui. Da hora, ó. 2000, vou pegar mais um pouco. Pegar uma madeirinha, não precisa de tanta. Pegar uma fibra. Agora vamos botar aqui, ó, Thatcher. Vou fazer aqui, ó, mais dois. Slooped. Aqui, ó. Fazer alguns aqui, ó. Vou pegar. Ok, deixa fazendo, que eu não sei quantos a gente vai precisar, né? Eita, olha o lag, galera. Ô, louco. De boa, vamos lá. Vou chamar uma águia ali. Deixa eu botar minha mira aqui. Aquela águia leve mais alta ali, porque a outra nem vai me aguentar. A nossa rapidona. Eita, tá muito rápida. Que pegadora de ovos. Eita, cuzão. Calma aí, mãe. Vai devagar. Aí, vamos maneirando essa velocidade. Ó, tem lá. E tem aqui, galera. Deixa eu tirar o HUD, que eu não gosto de HUDs. Vou colocar no daqui. Porque eu não quero que ela fique colando no lugar errado. Olha só. Ok. Deixa eu tentar pousar aqui agora, que vai ser difícil com essa águia. Está muito rápido. Aí sim, hein. Agora como é que dá ré? Não dá ré nessa águia. Vamos colocar ali. Vou colocar outro aqui. Vamos pular dela. Ah, ela, a gente capitulado, velho. Eu esqueci dessa, vem. 20 anos de curso, velho. E faz isso ainda. Cai pro lugar errado da águia, velho. Como pode, galera? Eu ia pegar bem a minha mariposinha, mas acho que ela não me aguenta, peraí. Porque ela é muito mais lentinha, né, galera? Deixa eu ver. Nossa, mãe, aí sim, você virou a construtora nata agora, hein, borboletinha. Ela é a mariposinha, galera. Vai ficar aí? Daqui a pouco eu te pego, beleza? Pô, tá dizendo que ela tá pesada ainda, já sei, é porque eu tenho que atualizar o peso, ó. Olha como é que a gente atualiza o peso. Calma aí, vou botar pra dentro dela aqui 5, a gente dropa. Olha lá, o peso atualizou. Aí sim, olha agora como ela voa. Like. Mariposinha da construção, galera. Pousa aqui. Vamos fazer mais um piso aqui pra poder a gente não cair. Vira assim, ó, porque ela pula pro lado direito, né? Olha aí, tá vendo? Like. Não sei se vocês sabem, tem um bug também que quando a gente bota muito speed, quando a gente vai pro lado de um bicho, ele lança a gente pra muito longe. É mó dislike isso aí, velho. Olha aí, ó. Olha só essa junção, olha isso. Isso aqui que é bonito, galera, olha. Tudo bonitinho e tal. Agora nós vamos fazer o quê? Vamos colocar aqui, ó. Pá. Pá aqui. Vamos colocar aqui também, essa aqui pra ficar mais fácil. E vamos ver aqui, ó. Aqui. Puxar um telhado daqui, né? Mariposinha. Não me derruba, tá? Beleza. 4. Aí, ó. Ok. Aí nós vamos puxar esse telhado daqui, ó. Tá Alt 2, ó. Alt 2, ó. Tá vendo que o Slooped tá na minha barra? Alt 2. Eu tenho material, então ele vai craftando, ó. Vou apertando Alt 2. Tá vendo? Ele vai craftando. Se não tivesse nada na minha barra, tipo o número 5, apertar o 5, ele iria craftar um teto de ceiling. Não iria craftar, no caso, porque aquele ali é corrected. Ele só crafta na crafting table do corrected, né? Como vocês sabem. Beleza. Olha só. Eu não sei se... Não sei se vai ficar tão legal. De tet. A lateral de tet, velho. Mas eu substituo. Acho que dá pra substituir de boa. O teto eu quero de tet. Ou de vidro, velho. Agora eu não sei. Eu acho que o de vidro fica bacana, mas... Ih, rapaz. Que indecisão, hein. Eu vou tirar esse sino de madeira daqui, tá, galera? Isso aqui é só o suporte pra gente ficar andando em cima mesmo, tá? Ó, botar pra cá. Beleza, vamos levando ele pra lá, ó. Fazer a casinha em cima, tem que botar a parede aqui, né?
fazer uma parede aqui, ó. Duas paredinhas de tete. Qualquer coisa a gente substitui depois, porque o tete é bom fazer no começo, que é rascunho, sabe? Como é que é rascunho? Pra quem não sabe o que é rascunho, é uma coisa... Ih, rapaz, olha o calor, velho. Mas tô de boa. Minha fortitude aguenta, galera. Olha lá. Ah, mas 37 graus, galera. Fala sério. Rio de Janeiro, 37 graus, galera. O nego tá, pô... Tá deitado no chão, né, da casa. Com o chão geladinho. Que loucura, né, galera? Pelo amor de Deus, lugar quente da porra. Mariposinha da construção. Mãe. Mariposinha da construção? Você está me confundindo. Aqui, ó. Da hora, hein? Vai ficar bacana, vai ficar bacana. Vai ficar legal, hein? Aí eu vou ter que ir lá agora, calma aí. Eu vou ter que entrar aqui por baixo com a mariposinha da construção. Pra poder pegar um ceiling que eu não tenho mais. Sabe? Ó. Se eu tirar esse ceiling daqui, isso aqui vai cair, né? Porque isso aqui não é corrected. Então esse ceiling tem que ficar aí. Eu posso tirar esse daqui. Aqui eu posso tirar. Ó. E esse daqui. O da ponta tem que ficar. Porque senão... Na verdade, não. Eu não sei onde ele tá. Não vou tirar. Porque se ele tiver em cima, se ele tiver em cima da parede, ele não cai. Porque tem uma parede dentro desse Dinosaur Gate, né, galera? Vocês sabem. Vocês viram eu colocando, né? Agora eu vou pegar aqui, ó. Vou colocar aqui no lugar do 6. Vou fazer uma pontezinha. Pra lá, ó. Sai, rapaz. Beleza. Agora eu tiro daqui. Vai reposando a construção. Pousa. E vem andando assim devagarzinho, ó. Vamos pular de cá. Ah, dá uma voadinha que você tá muito lerdo. Pelo amor de Deus. Agora eu volto aqui. Pra direita, né? Que a gente vai voar. Ó. Beleza. Vou pegar esse daqui. Esse teto. Aí vem tirando aqui o piso, ó. Beleza. Isso aqui é tudo na pobreza, né, galera? Sabe como é que é na pobreza? A gente tem que economizar as peças, né? Então. Só como é que é. Ok, ok. Vamos pegar esse daqui, mariposinha da construção, acho que você vai cair, hein? Falou! Como é que eu te chamo? Tá lá embaixo, ó. Sentadinho. Ok. Bora colocar aqui, ó. Aqui. Fazer outra dessa. Daqui a pouco. Pera aí, volta pra fazer já. Ah, lá, ó. Ali fica na parede. Aqui fica no ceiling. Eu acho que lá tá no ceiling. Se não tiver no ceiling, vai ficar bem meio errado. Ó, foi pra parede, ó. Não quero na parede, rapaz. Me dá outra. Agora sim tá no ceiling. Tá no ceiling, tá no ceiling. Vamos colocar aqui pra ver se tá. Se casa bonitinho. Ah lá, casou. Ok, ok. Agora, paredinha. Mais uma. Opa, é. Bagulho aqui. Faz outra dessa. Parede aqui. Ok. Ih, rapaz, olha aí. Vou botar pra craftar mais isso aqui. Tem um negócio de errado aqui. Igual a minha cara, velho. Olha aí. Olha isso como é que tá, velho. Olha isso, galera. Tá errado. Agora que eu fui ver. Mais um desse aqui. Mais duas dessas. Deixa eu tirar esse aqui logo daqui. Esse snap vacilo, né, cara? Beleza. Fez ali. Agora a parede. Essa parede tem que estar certa. Olha aí, agora sim. Vamos pra cá. Ok. É no ceiling, é no ceiling. Agora sim, agora vai, agora vai. Aí, galera. Tetinho de palha, né? Estilo quiosque de praia. Quiosquezinho. Vamos descer. Nossa, mas tá dando lag. Ih, rapaz, tá quente aqui embaixo, hein? Será que é o chão, velho? Tá quente? Deixa eu ver quantos graus tá. 33? Por que eu tô com calor? Quem tá atacando quem, galera? O que está acontecendo aqui? O que tá acontecendo aqui, meu irmão? Olha o meu chicote. Você? Toma! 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 Olha como ele fica, galera. 108, ó. 108, galera. 108, rápido. Calma aí. Tanto passivo aqui. Acho que eu vou pegar esse rápido pra mim, galera. Você é louco. Você é louro. Beleza, deixa eu... Tentar dar um pulo lá pra cima. Não consegui. Mata no ângulo. Mata no ângulo, rapaz. Tá, pera aí. Então fica batendo no ângulo. Nossa, mas tá muito escuro, velho. Deu uma 3. Deixa eu pegar aqui umas flechas de topo. Que a gente vai derrubar esse raptor.
aqui. Ok, Zé. Ok, Zé. Vamos subir na casa aqui, ó. O ângulo tá de boa. Toma. Toma um lombo. Toma. Toma. Eita, tá pegando no telhado. Pra alterar daí, quero ver, galera. Tá cheio de goteira essa porra. Ih, tá ficando com fome, ó. Aí não, hein, galera. Tá ficando com fome, velho. Já correu, velho. Tá dentro d'água lá, ó. Dentro d'água. Vou jogar uma bola nas pernas dele, peraí. Vai correr, não. Cadê você? Ah, não acredito, velho. Que tu veio cair dentro d'água. Não acredito, mano. Eu vou domar ele antes dele. Antes dele coisar, peraí. Opa, aqui não tem. Será que eu vou dar pra ele? Vou dar pra ele carne pra ameaçada, velho. Vamos tentar com ele. E vou comer isso aqui também. A gente tá ficando com fome lá, né? Tem que domar ele rápido, velho. Vamos ali, mantra aqui. Não vou dar pra ele pra ameaçada, não. Vai demorar. Vou matar aquele paracetamol que tá aqui dentro. Deixei meu saco um ano já. Pera só. Ó, vou jogar um choque meio que pra cima pra não pegar no meu gino. Não pegou. Ih, carai. Quem que eu matei, velho? Galera, que acidente, mano. Eu acertei minha águia descendo, velho. Eu não consigo dar dano nesse vacilo, velho. Pelo amor de Deus, velho. Tu fez eu matar minha águia, mano. Agora eu vou te comer inteirinho. Beleza. Vira aí, dragão. Vira aí, vira aí. Pô, os dragões são muito desengonçados, velho. Pelo amor de Deus. Saudade do Superman reverso, cara. Se dá um choque aqui, vai matar o Thorn Dragon também, galera. Ok. 117 primes. Beleza, aquela águia era level o quê? 16, velho. Por isso que ela tomou só um choque e já foi. Só tocou no choque nela, né? Só tocou. E você, tá morrendo? Tá morrendo, né? Isso é o vacilo. Come isso aí. Come isso aí. Olha o fôlego dele descendo. Devagarzinho. Come isso aí, velho. Come isso aí logo. Pelo amor de Deus, mano. Ah, já domou. Aí sim, galera. Acho que ele comeu duas, velho. Vem pra cá. Seu afogado. Beleza, galera. Temos um raptor. Temos um raptor. Vou fazer a sala dele aqui. Nossa, matamos a nossa águia macho, galera. Pelo amor de Deus, velho. Macho ou fêmea, não sei. Sair daqui. Desceu. Olha o telhadinho como ficou bacana, galera. Vamos ver de dia como vai ficar, né? Vamos ver de dia. Peraí, deixa eu parar aqui. Ok. Vamos pegar aqui um raid. Fazer a sala desse vacilo. Rapito. Aí, ó. Uma salinha bacana. E aí, vacilo. Você que tava comendo meu ânquilo? Sabe por que você tava comendo meu ânquilo? Sabe o que eu vou fazer com você agora? Já que você já está com selo, já está domado? Ah! Tiffany Vaqueira vai te dar uma lição. Vem cá, vem cá. Que você vai. Ah, não vem, né? Porque você tá pesado, né? Não, vem cá, vem cá, vem cá. Vou te chamar, vou te chamar. Venha comigo, venha comigo, venha comigo. Vou te mostrar um golpe ou dois. Vem cá. Você não tava batendo no nosso ânquilo? Vem aqui. Isso, parei, parei. Agora toma. Pá! Toma. Vacilo. Vai levar uma surra e ficar aí de castigo agora, vacilo. Toma mais uma. Grita, porra. Aí sim, vai ficar trancado aí. Vem pra cá, deixa ele sozinho aí pensar no que ele fez. Não, não vai me seguir não, vai ficar aí. Seu safado. Vambora ali, Mantria. Aí sim, galera. Tá de castigo lá dentro. Vai cozinhar no fogo. Aquilo ali não é uma estufa, galera. Você não tá ligado. Deixa eu ficar de dia só. Você vê a quentura que vai fazer dentro. Você parar de ficar toda hora vir morder meus bichos. Seu cambara de vacilo, galera. Beleza. Olha aí, galera. Olha aí. Toma. Toma. Vai vir atrás de mim? Vai vir atrás de mim? Vai vir? Ah, é? Vou montar no bicho aqui? Vou te dar uma surra. Eu vou te dar uma surra, mano. Eu vou te dar uma surra, é? Olha só. Ah, é? Então vou te domar na carreira mesmo. Vem. Vem por aqui. Venha comigo, venha comigo. Queira comparecer ao gabinete. Ah, é? Olha o cara me empurrando, galera. Olha o cara me empurrando. Compareça ao gabinete. Venha. Volta aqui. Vem. Vem cá. Toma aqui, ó. Ó. Na barriguinha. Agora tu subir aqui, ó. Corre não, corre não. Toma. Vai cair dentro d'água também? Vai? Vai cair dentro d'água também? Vou te tomar dentro d'água, velho.
Será que ele prende na bola? Pera aí. Não larga não, porra. Não larga não. Acho que ele não prende na bola, velho. Pera aí, sair da água que eu vou dar uma flechada nele. Não acertei? Como assim, velho? Aí, a viagem da bala, viu, galera? No rastro da bala. Esse filme é da hora, no rastro da bala. Ah, voltou? Não, vou voltar não. Toma. Bora cair. Tá na hora, hein. Não morre não, né? Ah, não, tá sem sangue. Não, sem sangue, caralho. Tá cheio de sangue na lateral de cá. Mas caiu, então a gente vai... Ah, não tem... Eu não trouxe a Prime essa. Cadê? Onde é que eu botei? Ah, tá tudo dentro do Raptor, né? Fica aí, então. Fica com fome aí. Ele vai te atacar, não, né? Dá um pulo aqui por esse rio aqui, galera. Ó, vamos lá. No próximo episódio a gente doma esse... Doma não, galera. No próximo episódio a gente faz a nossa... A nossa Fabricator, né? Pô, o Fabricator tá adiando vários vídeos já, né, galera? Tá vindo. Não, vai ficar comendo Prime, não. Ah, é você, né? Então come aí, então. Ó, mais uma. Toma. Depois eu vou dar uma volta em você, pra você aprender a não ser vacilo, hein. Seu vacilo. Saco de vacilo. Levando uma surra de cair o couro, velho. Caralho, você tá o maior judiador do dinossauro, galera. Como assim, velho? Come isso aí. Olha aí, galera. Vacilo domou. Corrou pra casa. No pau. Vai pra casa embaixo do pau agora. Vambora. Vambora. Não mandei você ficar atacando ninguém. Ah, muita gente também falou nos comentários, galera, que hoje, pra vocês terem noção de como a gente tá adiantado na nossa série aqui, as gravações, que hoje que eu li os comentários do vídeo 2, galera. Que a galera falando de como dar uma... de que o chicote rouba item dos outros e tal. Eu tinha visto, galera, no... Na nossa, nos nossos testes que eu tava brincando, que ele rouba mesmo a parada da pessoa, né? Desarma o cara, né? Dentro da área. Bora entrar. Nossa, pegou bem na boca do bicho. Anda. Só uma surrinha pra você ficar... É, deixar de ser selvagem e parar de atacar os outros. Toma. Entra aí com esse vacilo aí. Toma. Toma. E toma você também. Toma. Lapada. E se ficar gritando, vai levar mais uma surra. Fica quieto aí dentro. Vacilo. Mas é isso aí, galera. Esses vacilos vão ficar aí pagando pelo que fez. Fica só raidando a gente, mordendo a gente o tempo todo. Eu tô cansado de Raptor vir aqui morder meu bichinho no meu ânculo. Olha só o bichinho, galera. Tão bonzinho, trabalhador. Os caras ficam raidando. Vou botar um pouquinho de vida nele. Porque ele é o tal do bichão. Ganhamos um setzinho da hora. E é isso aí. Esse vídeo vai ficando por aqui. Esse foi o vídeo da gente dando um açor nos bichinhos aí, vacilo. E fazendo o telhadinho da nossa oficina maneira. Olha só, que loucura. Olha lá. Pô, ficou legal, mas aquela lateral de teste acho que eu não gostei não, acho que eu vou botar de pedra. Ou de madeira, não sei. Mas é isso aí, galera, no próximo vídeo nós vamos fazer o Fabricator. No próximo vídeo a gente faz o Fabricator, porque eu quero juntar material pra gente fazer o nosso vault. Botar um vaultzão aqui. E fazer a nossa... Flame... Como é que é o nome do bagulho? Eu não lembro, velho. Nosso bagulho de... Para de me empurrar com esse rabo também. Nosso bagulho de fogo, de cuspir fogo. Mas é isso aí. Se você gostou, like favorito sempre. Valeu, falou e até a próxima, galera. Fui.